Vida Real no Mulheres, com a participação da nossa produtora Elaine. Olá. Meu amor, obrigada por ter participado. Ai, que ótimo. Elaine não tem muito traquejo frente às câmeras, mas atrás das câmeras ela arrebenta e está sem maquiagem nenhuma. Sim. As coisas aqui são suas? Algumas são minhas, outras são da Tati. Tati, Tati Make, maravilhosa. Oi, Tati. Tudo Oi, bem, meninas. Tudo bom? Tudo bem? Obrigada por ter topado esse desafio conosco, viu, Tati? Obrigada a você. Você também tá sem maquiagem nenhuma? Tô sem nada. Parabéns. Tati, você é maquiadora? Eu sou maquiadora. Esse ano completo 14 anos de carreira. Parabéns, meu amor. Obrigada. Parabéns. E você vai ensinar aqui pra gente, Elaine vai seguir o seu passo a passo, como a gente cuidar da pele, como fazer uma maquiagem bonita em casa com coisas que a gente tem. Exatamente. Tá. Porque maquiagem... Lembrando que sempre pensando na maquiagem de maneira consciente. Porque a maquiagem também pode ajudar a gente no autoconhecimento. Mas eu vou contar pra vocês o processo. Olha que legal. Sim. Mas assim, o que eu ia perguntar é o seguinte, maquiador sempre tem uns produtos lindos e tal que a gente não sabe nem como abre, nem pra que funciona. Você vai usar produtos que a gente tem em casa. Exatamente. Beleza. Então Exatamente. Eu sou apenas coadjuvante agora. A pauta é com Tati e Elaine. Podemos começar. Vamos lá? Boa Primeira sorte. Coisa para começar a maquiagem, as minhas coisas estão aqui na minha mesa também. Tá. A gente precisa limpar a pele. A Elaine tem um tônico aí. É uma aguinha e um algodãozinho. Esse? Isso. Aí você vai umedecer o algodão. Acho Vamos que lá, é Elaine, arrasar. Não, esse daí é meu. É a esponjinha. Ah. Por que tem que limpar, Tati? Só lavar com água e sabão não resolve? Água e sabão, né? Com o sabão próprio do seu tipo de pele. Só que a limpeza, ela faz com que a pele fique mais tonificada, né? Também retenha um pouquinho os poros e não produza tanta oleosidade. Por exemplo, aqui na região do nariz é muito importante. E aqui a pálpebra também, para segurar bem a sombra. Tem que limpar todos os cantinhos do rosto. E esses produtos que limpam e tonificam a pele, eles também dão uma hidratadinha, né? Então, já vai começando o processo até de fixação da maquiagem. Eu sou especialista em noivas, né? Então, assim, a maquiagem da noiva tem que durar muito tempo. Então, esse primeiro passo é muito importante. Bom saber. Bom saber. Você fazia isso? Não, nem eu. Vou fazer depois. Mas vamos começar a fazer a partir de agora. É. Tati mandou. Aí deixa eu secar um pouquinho. Todo produtinho de beleza tem um tempinho de ação, então essa absorção da pele vai fazendo o poro ficar um pouquinho mais retidinho. É bom que dá uma tonificada também, né, enrijecida na pele. Agora a gente vai passar para hidratação, então tem hidratantezinho, esse da tampinha prateada, de rosa pra tampinha prateada. Mas, ô Tati, hidratar não vai fazer a maquiagem derreter? Não, de jeito nenhum. Todo produto de beleza, principalmente as bases que são cremosas ou líquidas, elas têm água na composição. Se a pele estiver ressecada, eu tô olhando pro espelho, não pra câmera. Fica à vontade. Se a pele estiver ressecada, ela vai sugar toda a água do produto. E aí vão ficar aquelas plaquinhas de pigmento que não ficam um aspecto tão bonito. Entendi. Já aconteceu isso com vocês? Principalmente muito. As peles oleosas ou muito secas têm esse problema. Então a gente vai hidratar toda a região do rosto. Com a mão, cara, né? Com a mão é mais prático, né? Já aconteceu isso com você, de ficar aquelas... A minha pele não é oleosa e nem seca, ela é mais pro normal, então assim... Mas eu não fazia nada disso. Nossa, a Elaine tá até de pentear. Viu? Ficou linda, né? Maravilhosa. Com esse cabelo preto. Tá mais loira também, né? Tô mais loira. Então, eu mesma que pintei em casa. Quarentena. Pro hidratante, pra pele absorver, ó, pro hidratante. E a Elaine tem aí também um hidratante pra área dos poros. Vixe, Maria. Já até sei que não é meu. É um pequenininho bem compridinho. Esse aqui, né? Isso. Sei que não é meu. Tudo que você usou agora era seu ou não? Até agora não. Até agora não, tá. Porque eu não preparava antes. Exatamente. Esses produtos que vocês estão usando são caros? Não. Tá. Esses produtos a maioria vende em farmácia ou na revistinha, sabe? Dá pra comprar na internet também. Tá. Ai, a revistinha, adoro o produto da revistinha, gente. Mais prático, né? E aí a gente vai massagear todo o olho, de fora pra dentro, tá? E daí a gente tira também o inchaço. Ah, de fora pra dentro. Isso. Ah...
Pode hidratar a pálpebra. Quem tem a pele madura, isso já vai ajudar a... o acabamento do corretivo ficar mais bonito, tá? Tá. E eu tenho muita bolsa. Mais hidratado. Tem o quê? Muita bolsinha. Ah, então, essa massagenzinha faz com que o inchaço diminua também. A gente vai dar uma drenadinha nos olhos, tá? Então, esse movimento de fora pra dentro ajuda. Ô, Tati, mesmo quando não vai maquiar, é bom fazer isso, hein? Gostei também. Gostoso? Mesmo maquiada? Não, mesmo não. Sem maquiar, é gostoso fazer essa massagem? É, exatamente. Tem alguns hidratantes que são para os olhos que tem essa pontinha aqui de metal. E aí eles ajudam a tirar o inchaço. Tem vários na farmácia que tem essa pontinha assim. E ela fica geladinha naturalmente, nem precisa colocar na geladeira. Ah, gostoso. Legal, né? Super. E aí a Elaine me mandou uma dúvida que ela tem, deve ser uma dúvida que muitas meninas têm em casa também, que é o uso do primer. Uhum, né? Porque o primer não é hidratante, né? Ele é uma ajuda para a base cair melhor na pele. Então, depois do hidratante, nesse momento, nesse passo que a gente está agora, poderia vir o protetor solar. Tá. Poderia vir, mas eu não tô com o meu aqui, meu que tem em casa. De manhã então, a gente vai partir para o primer. E o primer tem a função de deixar a pele mais igualada. Tá. É, então, falando com um jeitinho mais fácil de ver, deixa a pele mais limpinha, mais igualada. Quanto que passa de primer? Uma gotinha? É uma gotinha, sim. Uma gotinha. Ah, pouquinho. Dá pra ver? Dá, deu pra ver. No meu rosto, por exemplo, as áreas que eu sinto que mais precisam de primer é essa região aqui, que tem os poros mais dilatados, o centro da testa, que é onde tem os mais e o queixo. Na sua pele, onde você acha que precisa de mais primer? Acho que o queixo... Normalmente é essa zona central do rosto. Gente, a pele já fica bonita, né? Ó. Já fica bonita. Olha lá, melhorou. A maquiagem já é um passo a passo. Né? E aí, o que eu ia falar? Quando a gente vai se maquiar em casa todos os dias, é importante que já que a gente vai passar esse tempinho na frente do espelho, que a gente entenda qual mensagem a gente quer passar para o outro. E qual mensagem a gente também quer passar pra gente? Pra gente dar uma turbinada na nossa autoimagem, na nossa autoestima. É muito importante isso. Então, assim, agora que a gente vai fazer a pele com a base do corretivo, a gente vai pensar, eu quero chamar mais atenção, mas eu quero ser mais discretinho. Que fase da minha vida eu tô? Bem, tô. Então, isso vai determinar a escolha da base, se ela vai ser mais glow ou mais... Isso ajuda, né? E, assim, entre as fases que a gente tem, os produtos para o nosso tipo de pele não vai interferir, porque quem tem pele oleosa tem medo de usar base muito cremosa. Sem problema, se você cuidou da pele antes, ela vai responder bem ao produto. É bem legal que a gente pense na maquiagem com consciência. Tá. O que eu quero passar e o que eu quero. Então, assim, é que deu uma falhadinha no áudio, uma base com mais brilho, que você falou glow, ou uma base mais mate, que é uma sem brilho? Isso. A base mais glow te deixa mais sensual, você fica, né, aquela cara mais, sei lá, se for uma balada, pro casamento, funciona melhor. Ou vou fazer uma entrevista de emprego, quero ficar mais discretinha, você fica com uma pele mais sequinha, que fica mais adequada pra ocasião. Qual que você vai e escolher? Aí você vai se empoderar também, né? Vai se sentir mais segura para aquela situação. Você vai escolher brilho ou sem brilho? Tanto faz, eu gosto das duas, depende da ocasião. Mas aqui acho que vai ser a com brilho, essa daqui, né? Pelo menos isso, eu trouxe o iluminador. É mais cozinha. Porque você falou que não tem a pele tão oleosa, então não tem. Também para sua pele. Tá. E aí a gente vai... Tem um pincelzinho aí para você, que tem essa pontinha mais retinha também. Esse é de aplicar a base. Aí a gente vai colocar uma gotinha, pode ser no pincel mesmo, uma gotinha pode passar. Ah, no próprio pincel, olha. Ou nas costas da mão também. Mas pode ser aí no... Será que tem mais um dela? Não, tá bom, acho. É uma gotinha. Tá, ah, igualzinho você fez lá. Tá certinho. Aí a gente começa a aplicar a base sempre que você entra no rosto. Aqui do lado do nariz. E vai aplicando em batidinha. Ah... Se precisar, a gente vai aplicando mais umas gotinhas do pincel. Vai aplicando em batidinhas para você poder espalhar bem. Depois, em movimento circular, a gente vai passar pelas extremidades. Começar pelo centro é muito importante porque o centro é onde tem a maior concentração de
de imperfeições, né? De manchinhas, né? De olheira. Aqui nos cantinhos do nariz também, ó. Fica vermelhinho. E vamos arrastando para as extremidades, é onde tem menos cantinho, né? E aí, se você sentir necessidade, para você não ficar muito maquiada, né? Você vai aplicando outras gotinhas conforme que você sentir necessidade. Igual você fez. É. Tava seca. É uma coisa meio intuitiva, né, Lan? Sim, tava seca. É super. Até porque ela gosta de maquiagem, né, Elaine? Eu adoro. Eu sou meio pálida se eu não faço maquiagem, depois que eu fiz a bariátrica, sabia? Ah, é? Uhum. Yeah. Você faz maquiagem todo dia? Todo dia. Agora vou ter que acordar mais cedo pra passar todo o preparo. Você sabe que eu fico conversando comigo enquanto eu faço a maquiagem, né? Parece coisa de louco, mas funciona. O que, que você fala? Ah, eu vou falando palavras afirmativas, né? Então, assim, todos os nossos traços do rosto, eles têm energia. Ah, que legal. Né? Uma energia... Adorei. É específico. Então, a gente identificando essas energias, você pode trazer algumas soluções também para o pro seu processo de autoconhecimento, para o seu, pro seu processo de elevação da autoestima. É super legal. Ah, que bom. Tá vendo? Ô, tá, gente... questão, eu fico super nervoso. Vou fazer um combinado com você. Pode fazer. A gente aprende a fazer a pele hoje. Sim. O próximo passo, o que, que é? Olho? O olho, a sobrancelha e o olho. Ai, super difíceis de fazer. Podemos fazer sobrancelha e olho em outro dia? Óbvio. Tá, mas vamos acabar a pele. A Elaine me falou que ela tem a olheira roxinha. Tem. Marrom mais arroxeada. Então, tem um corretivo aí amarelinho. Amarelo? É, o amarelo. Eu vou usar esse aqui que é mais pastosinho, mas é igual o que você tá, só que falar. Mas, ó... Vai pegar uma gotinha de nada, porque a gente vai neutralizar essa cor antes de passar o corretivo, que é o corretivo da cor da pele dela. Ah, tá. Tô... Pra olheira ficar zerada. Passo no dedo ou direto? Pode passar no dedo pra você ter mais controle. De preferência, o dedo anelar, que ele vai ser menos pesado pra ficar. Por que amarelo, Tati? É. Por que amarelo? Porque ele vai neutralizar essa cor que é mais arroxeada que ela tem. A mesma quantidade que está no seu dedo, você passa no outro olho. Não precisa pegar mais, tá? Só um pouquinho. Aí a gente vai espalhar bem, pontinha do dedo mesmo. Pode ser com um pincelzinho, mas com o dedo é mais fácil no dia a dia. Você é jeitosa, lá. Ah, eu gosto de maquiar. Olha. Ela mandou uma foto para mim toda maquiada. Toda maquiada. Aí a gente vai espalhar em batidinhas, não arrasta, tá? Tá. Porque corretivo é pigmento. O pigmento tem que ser depositado. Então, pra ele fazer efeito. Tá? Olheira roxa, corretivo amarelo. É, aquele marronzinho mais pro roxo, vou porque comprar, pro marrom. É tá. Aí a gente dá batidinhas. Aí ele vai secar um pouquinho. Depois a gente vem. Deixa ele secar um pouquinho. Se quiser usar um pincelzinho, também pode, né? Acho que eu passei muito. Acho que não, Lá. Tira o excesso com o pincel. Peraí. Aí, ó, tá não tem erro, tá, gente? A gente vai fazendo e vai testando. Como a Regina disse, é super intuitivo, né? É. Acho que não mesmo. Ai, tá lindo, Lan. Olha a sua pele, tá maravilhosa. Vai espalhando bem. Aí em casa dá tempo de deixar secar um pouquinho. Como a gente não tem muito tempo, agora nesse próximo passo a gente pega um corretivo que é da cor da nossa pele. Nem mais claro, nem mais... Tá. O seu é mais claro? Não sei, se eu acho que um é mais claro ou outro mais escuro, não sei, acho que é melhor... Pode misturar também. Os dois são meus, né? Mas eu acho que esse aqui... Os dois são seus e um completamente diferente do outro, né? É porque às vezes a gente tem dois tipos de tons pra usar acho no que verão esse aqui. E no inverno. Eu acho que é esse. Às vezes no calor é a pele tá num tom, no frio outro tom. Eu acho que é esse, Lan. E aí a gente vai aplicar em cima do amarelinho, em batidinhas, com batidinhas, tá, Elaine? Não arrasta. A gente tem que depositar. Eu sempre arrastei. Também. Vamos lá. Agora a gente aprendeu com a Tati. É, porque o corretivo é pigmento. E o pigmento, quando ele é depositado, ele cobre mais, sabe? Tá. Eu vou usar um pincel. Ah lá, lá. E aí também batidinhas. A gente fica fazendo assim, né? É uma massagem no rosto, né, Tati? Ou iluminar o olhar. A gente vai ter que gastar essa maquiagem em casa hoje, hein, Elaine? Assistindo live.
Fazendo live, fazendo... Lani, sua pele está maravilhosa. Maravilhosa. A parte da hidratação faz toda a diferença no acabamento da maquiagem. Toda a diferença. Do céu, o brilho que deu... É o hidratante. Esse hidratante é maravilhoso. E não passou iluminador, não passou nada? Ainda não. Aí, aqui na pálpebra superior, também a gente pode colocar na pálpebra móvel. Porque esse corretivo que a gente aplica aqui na pálpebra, ele ajuda a fixar a sombra também. Ah, tá. E corrige, porque em cima também tem um tom diferente do resto do rosto. Tá. Então, ó, na próxima pauta, quando a gente for fazer o olho, a gente faz uma recapitulada, porque já a pele já tem que estar pronta, né, para fazer o olho. Exatamente. Ai, parece que a gente está em casa, Lani, que gostoso. Tô adorando. Faz uma É terapêutico se maquiar. Falta ver o chazinho da tarde. Que coitado de perdão, hoje estava aqui trocando figurinha. Olha só, e a gente já tem uma pele maravilhosa. Quem tiver em casa e quiser um... Aqui for muito fundo, aqui nessa parte da orelha, a gente tem aqui essa parte mais profunda. Sim. É, você pode aplicar um corretivo depois desse que a gente passou, do tom da nossa pele. Pode ser o mais clarinho. Mas aí a pessoa aplica só onde tem a profundidade. Não precisa passar no olho todo. Senão fica um panda, né? Isso. Panda, sim. Exatamente. É só pra projetar, porque quando a gente ilumina, a gente projeta, cria vulcão. Né? Então fica mais bonita a maquiagem. É tudo um truque de sombra, né? De profundidade. Maquiagem. Olha, você tá linda, Laine. Olha lá, linda, linda, linda. A Tati tem um Instagram, como eu falei, que é maravilhoso. É Tati Make. Tati é T-A-T. Só, T-A-T. Tati Make. E o site dela é tatimake.com.br. Tati, muito obrigada. Você tá na sua casa? Eu tô no meu estúdio. Tá no seu estúdio. Mas você tá só aqui fazendo tutorial com a gente ou você tá trabalhando? Só, não, não tô maquiando ninguém faz muito tempo. Poxa vida, então obrigada, viu? Obrigada a vocês, meninas. Até o seu estúdio, compartilhar os seus conhecimentos conosco. Em breve faremos então a sequência da maquiagem, que é olho. Ai, eu quero fazer um olhão lindo. Olho e com o delineador. Sim. Pronto. Isso, sobrancelha. Ai, sobrancelha. Adoro também. Você já tá linda, meu amor. Mais linda ainda. E você também, Tati. Obrigada, Regina. Obrigada a vocês, meus amores. Só, querida, até mais. Obrigada. Ela vai pros bastidores. Obrigada, Elaine. Beijo. Beijo. Se quiser passar um blush, tá, finaliza.